Olá, sejam muito bem-vindos a este vídeo diretamente aqui do Quebec, dessa cidade que o nome está aparecendo aqui embaixo na tela porque não tenho condições de pronunciá-lo. No vídeo de hoje iremos visitar Quebec City, a cidade mais linda do Quebec, mas antes iremos fazer um tour aqui pelo Airbnb onde estamos hospedados. Então vem com a gente que tem muita coisa bacana nesse vídeo. Preferimos nos hospedar nessa cidadezinha, que fica a mais ou menos 40 minutos de Quebec City, porque pegamos um apartamento inteiro no segundo andar dessa casinha. Aqui tivemos uma casa com dois quartos e banheiro só para nós, onde pudemos fazer nossas refeições e pagamos bem mais barato do que se ficássemos hospedados no Quebec City. Gostamos muito dessa experiência, a casa era muito bonitinha, muito organizada e limpinha. E como estávamos de carro, não era um problema nos deslocar até Quebec City para visitar os principais pontos turísticos da região. Valeu muito essa experiência e recomendamos para vocês. Aqui é a lateral da casa que a gente está hospedado. E olha, gente, que branquidão! O carro fica parado aqui atrás. Aqui atrás é outra casa. No basement é outra casa. Nossa, e aqui tá gelo puro, esse chão. Uau! Vou pegar um pequenininho também, né? Vamos! Olha, gente, som do Canadá é oficial, o que você acha? Olha isso! Aqui nessa cidadezinha que a gente está hospedado, não se fala inglês, só francês. E a gente fala zero de francês, zero. A gente aprendeu duas palavras e pela cara das pessoas a gente sabe qual delas que a gente usa. Uma é merci, que significa obrigado. E a outra é désolé, que significa me desculpa. Essas daí não tem como errar, não. Não, a gente olha a cara da pessoa e a gente decide qual que a gente tem que falar. Ai, gente, olha, é complicado, viu? É meio esquisito. Você não pode pedir informação nenhuma, porque a pessoa não entende. Você provavelmente não vai entender de volta. A moça lá do Airbnb, a dona do Airbnb, passou lá pra falar com a gente, porque a gente tá no andar de cima. E todo barulho que você faz tem embaixo. E eu não tava entendendo o que ela falou, o que tava falando, lógico, né? Aí ela fez pá, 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 pá. Daí eu falei, ah, désolé, désolé, désolé. Got it, não vai mais acontecer. Tava reclamando do barulho, que a gente tava pisando muito, muito forte. As casinhas são de madeira, então tudo que você faz lá, cada passo, a pessoa de baixo deve escutar. Coisas que você só aprende estando lá. Só aprende estando lá, isso mesmo. Resolvemos o nosso problema com o francês. Descobrimos uma frase que resolve qualquer problema falando francês com as pessoas aqui. Qual que é, Cláudio? Je ne parle pas français. Pronto, eu não falo francês. Acabou, depois dessa frase ninguém mais vai falar com você. Resolvido. Olá, pessoal. Oi, pessoal. Mais um dia viajando aqui pelo Quebec. Finalmente chegamos em Quebec City. E é a única cidade cercada da América do Norte, desde só no México que tem. E aqui na América do Norte, essa aqui é a única. Olha que privilégio, hein?
A gente vai conhecer. Então aqui tem a cidade alta e a cidade baixa. E essa aqui é uma das cidades mais antigas do Canadá. Então ela tem uma cara assim bem de antiga, bem de Europa. E aqui realmente teve batalhas. A gente vê que aqui realmente é um forte, né? A gente não sabe muito bem ainda. Vamos descobrir no vídeo de hoje. E vocês vão descobrindo com a gente. Bora! Lucas se preparando ali para a guerra. E os canhões ficam apontados aqui para o rio. Esse aqui é o rio São Lourenço. E ele não dá divisa com os Estados Unidos, mas esse rio aqui, ele encontra com o mar. Esta foi uma das primeiras regiões do Canadá a ser colonizadas e a construção das muralhas que cercam a cidade iniciou em 1690 pelos franceses com a intenção de impedir as invasões do exército britânico. Por fim, depois de mais de 100 anos de guerra entre França e Inglaterra, a Inglaterra venceu a guerra e, por fim, finalizou a construção dos 4 quilômetros de muralha que cercam a cidade do Quebec. Esse é o Château Frontenac, o prédio mais famoso do Quebec City, um hotel luxuoso que fica em frente ao rio, com uma visão lindíssima, qualquer que seja a época do ano, mas toda a cidade chama a atenção pelas suas ruas estreitas, pelas suas muralhas, suas construções, que remetem ao estilo europeu. Quando alguém pergunta o meu nome aqui no Canadá, eu sempre lembro dessa música. Estamos aqui no cartão postal do Quebec City, que é esse hotel aqui atrás. Mas a gente tem que falar a verdade pra vocês. Frio é frio, gente. Frio é foda. Desculpa, não corta não, YouTube. Frio é fork. Cara, tá menos 16, com real feel de menos 18, menos 19, e é realmente muito frio, assim. A gente sai, aprecia, tira foto, e não dá nem pra tirar luva, tá? Tem que tentar tirar foto com luva e voltar pra se esquentar. A gente já tá aqui, ó, no cafezinho, e assim que é o passeio de inverno. Sai um pouquinho e entra um pouquinho pra se esquentar, porque senão a gente não aguenta. A gente vê muita gente passeando aí, livre, leve, solto, mas assim... Não é a nossa realidade. Não, eu tô ensaiando aqui pra montar o drone, subir pra poder filmar esse hotel, que eu já vi que não é proibido. Só que pra fazer isso eu tenho que tirar a luva. E aí se eu tirar a luva, não vou conseguir nem mexer com o drone mais. É, a mão congela é muito rápido. A gente tira às vezes a mão pra mexer com o celular, tirar uma foto, gravar alguma coisa. É assim, 2 minutos, tira e põe a luva. E ainda quando você bota a mão de volta na luva, ela demora um tempão pra voltar ao normal e ficar quentinha. E quando tá sol, é diferente. Porque parece que o sol bate, dá uma esquentadinha de leve. De certa forma. É, mas quando tá nuvem que nem hoje, ou tá sombra, fim do dia... Aí é terrível ficar sem luva. É isso. Mas assim, protejam-se e bora passear. Toma café, toma chocolate quente, bora lá. Life is a winding road. No telling where it goes. Driving through days and nights. Don't stop for traffic lights. And I really wanna know, really wanna know if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Say I lost my mind, I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down.
Aqui tem esse puta escorrega aqui. A gente tá vendo se vai ou se não vai. Tô na dúvida. Pagamos $3.50 pra descer nesse escorregadorzão aqui. Entrobie. Só se vive uma vez, né, gente? Tá frio, eu tô imaginando o vento que vai queimar minha cara. Mas vamos lá. Hoje é véspera de Natal, paramos para almoçar aqui, né? Aproveitar para esquentar um pouquinho e aproveitar também para ter uma refeição gostosa. A gente escolheu um restaurante aqui na parte alta da cidade. Só isso. Vamos comer, vamos falar se é bom. Tomar uma sopinha, comer um crepe. Que não pode faltar, né? E a nossa conta ficou fish and chip, uma sopa e um crepe. Ficou R$66,51 e eles sugerem 15% de chip, que é bem comum aqui no Canadá. É bem comum não, é quase mandatório você dar chips depois do serviço. Ou a gente paga R$3,75 e desce pelo funicular, ou a gente desce por essa escada aqui. O que você quer fazer, meu amor? É só o One Way, pra subir e pagar de novo. No Way? Acho que seria Sirius. Sirius, Sandra. Sirius, só vi que eu não paguei. Sirius, Sandra. Só desce, pra subir tem que pagar de novo. Sirius, por que a gente desceu a pé? De escada? Já foi, que a gente tava cansado. Descemos pelo funicular e viemos aqui para a parte baixa da cidade. Já estamos vendo que aqui é a parte mais movimentada, mais turística, mas também é uma gracinha. Aqui é o fervo do Quebec City. Uma graça. Tudo muito bonitinho, parece cenário de filme.
Quebec City foi uma experiência incrível para nós. A cidade é linda, cheia de detalhes históricos, arquitetônicos, muitos detalhes para você apreciar. Eu espero que você tenha gostado de conhecer essa cidade sob nossos olhos. Deixe um like se você gostou desse vídeo e se você gosta desse tipo de conteúdo, considere se inscrever nesse canal e conhecer mais do Canadá e do mundo com a gente. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!